joga no meio com o Ferdinando. Kempis, de primeira. Marcelo Cordeiro, recebeu, levantou, pra área. Olha a sobra, vai desempatar a Portuguesa! Gol! Da Portuguesa! Jogo pra Musa, mão pro Dentão. Viu o levantamento pra área, falhou toda a zaga do Prudente. O Tatá, na primeira que ele recebeu no jogo, em boas condições, dominou e tocou com muito estilo na saída do goleiro Márcio. E depois comemorou com uma pirueta lá o Tatá. Desempata o jogo. Jé cruzou, bola fechada, soltou o goleiro, gol! Tatá pro Universidade! Cidade por entre as pernas do Sandro, bola no Tatá. Abertura de jogo aqui na direita pro Tatá. Olha a bola atravessada do Tatá lá pro Leandro Rodrigues. São 5 do Inter contra 3 da equipe de Canoas. Empurrando a bola aqui na ponta para o Tatá. Mostrou velocidade com o Bolívar.
no chão, Gaciba marcou a falta em cima do camisa 10 do Universidade. Fica a bola para o Inter. A cobertura, tá. E voltando junto com ele, o Doriva. E a recuperação da equipe do Círio Quadros.